Quem já passou aperto com a respiração fora de casa vai gostar disso aqui. Olha a evolução das coisas. Isso não é um brinquedo, é um inalador e um nebulizador portátil. Aquele aparelho barulhento de antigamente agora cabe na palma da mão. Você coloca o soro no compartimento, aperta o botão e ele solta essa névoa fininha em total silêncio. E preste atenção nessa sacada. Ele tem uma argola na parte de trás. Você segura com um dedo só ou pendura na bolsa como se fosse um chaveiro. E o mais curioso, dá até para grudar na traseira do celular enquanto você assiste um vídeo. Vem com várias máscaras de vários tamanhos e carrega num cabo USB igualzinho ao seu telefone. Fim daquela dependência de achar uma tomada na hora da pressa. É o tipo de invenção que traz tranquilidade para a família toda. Me diz aí, você ainda sofre com aquele inalador antigo que faz barulho de trator? Comenta aí.